Oi, oi, cristais! Tudo bem com vocês? Bom de vozes! Hoje eu vou estar indo em uma festa junina, bem simples, com a minha família, e eu decidi gravar para vocês. Bom, pessoal, a minha roupinha já tá separada. A Letícia mais roxo não tem nada a ver com quadrilha, não tem nada a ver com festa junina, São João. Gente, eu achei muito linda essa roupa e eu vou com ela e eu vou combinadinha com o Romeu, o meu best. Tô pronta de rosas. Olha só que roupa linda, que perfeita. Esses lacinhos aí no cabelo, nossa, eu achei um charme, gente, muito divo. Pessoal, eu tava com um colar, mas não gostei muito dele. Eu coloquei esse aí de pérolas que eu acho que combinou. Pessoal, eu peguei minha bolsa aqui e eu já vou tá indo. A Maitela já tá pronta, então eu só vou passar ali, pegar ela e a gente já vai. Acabamos de chegar e olha que povo animado. Oi, Rorô, cheguei. Olha, que demora, hein? Eu achei que você não iria vir mais, hein, mano? Mas assim, que bom que tu veio. Menino, tu acha que eu ia deixar você aqui sozinho? Nunca na minha vida, né? Óbvio que eu vim, eu marquei, cumpri. Tá vendo? Prometi cumprir. Gente, o local ficou mais ou menos assim, ficou bem simples. Eu tava fazendo aí um tour pra vocês, mas assim, era uma coisa em família, tal, com amigos e conhecidos, então tava bem simples, mas aconchegante. Agora, eu tava ansiosa pra isso, juro, eu tava o dia inteiro esperando pra esse momento. Agora a gente vai assar marshmallow. Oh, meu, eu não sei muito bem, então você vai ter que me ensinar, porque eu tenho medo de me queimar. Mas assim, a Maitê, óbvio que ela não vai ficar, né, com graveto na mão pra assar marshmallow, porque ela é criança e vai se queimar. Ô, Maitê, pode deixar que eu, Romeu, vou preparar o melhor marshmallow do mundo pra você. Maitê, não se iluda, porque o Romeu, ele é muito tratante, viu? Ah, e vamos lembrar aquele dia que esse querido aí mandou a localização errada pra gente, Maitê. Você lembra que a gente foi parar num lugar cheio de estranhos? Ô tia, você pode preparar lá o local porque a gente vai mostrar nossa apresentação agora. Ah, é, né? Vocês vão fazer sua apresentação. Claro, meu bem, vou arrumar bem rapidinho, tá? Já vão se preparando. Olha só, Romeu, tá vendo como é que eu sei fazer as coisas tudo certinho? Você só ficou aí sentado, querido, não me ajudou em nada, mas tá tudo bem, né? Enfim, tá prontinho e daqui a pouco vem a apresentação. Pessoal, eu gravei pra vocês a apresentação das crianças, uma apresentaçãozinha bem simples, mas elas e a gente ficou muito feliz com essa apresentação. Oi, pessoal, tô com o celular da Lei e eu vou fazer uma cartinha pra ela, viu? Acompanhem. Acho que eu terminei. Sou muito atacante. Ô prima, chegou uma carta aqui pra você, viu? Não sei de quem que mandou, não sei de nada, até porque é correio elegante e misterioso, né? Mas assim, depois tu me conta que eu quero saber. Meu Deus, gente, eu acabei de receber uma carta do Romeu, tô sem acreditar. Oi, Rô, eu amei a carta que você me mandou. Ué, mas quem te falou que foi eu que mandei essa carta? Ah, é, tu sabe minha letra. Pessoal, o vídeo ficou com uma qualidade horrível nessa parte. O gravador tá dando tanto problema que me dá raiva. Mas enfim, depois a gente foi dançar. Vamos de volta, eu tô aqui, eu e a Maitê, e já vai começar os fogos aqui do São João e eu vou gravar.
Que lindo, gente. Nossa senhora, eu sou apaixonada por fogos, ainda mais desses. Mas enfim, esse foi o vídeo simples, mas é isso. Tchau!